Olá, meu nome é Brena, eu sou analista de marketing do Amaral Costa. Nós estamos aqui hoje com o Dr. Davi Bichara, nosso diretor científico, e nós mapeamos as dúvidas mais frequentes dos nossos seguidores nas redes sociais acerca da rotina de um laboratório de análises clínicas. A nossa primeira pergunta hoje é: os remédios interferem em exames laboratoriais? É oportuna essa pergunta, porque a grande maioria das pessoas tomam medicamentos. E, na realidade, os medicamentos alteram de sobremaneira alguns exames de laboratório. Então, é importante, todas as vezes que a pessoa for fazer um exame, informar ao laboratório que medicamentos estão tomando para que a gente possa fazer uma análise deste laudo. Lembrando que somente o médico pode mandar suspender esses medicamentos. A menstruação pode interferir no resultado dos exames? Pode. Geralmente, alguns exames não devem ser feitos no período menstrual, como o exame de urina, por exemplo, a não ser que seja obrigatório, a gente coloca um tampão na hora da coleta e etc. Mas é importante a mulher avisar no laboratório que ela está no período menstrual, porque alguns exames variam de acordo com este período, como os hormônios LH, FSH, estradiol, progesterona. Então, sempre é importante saber se a pessoa está ou não no período menstrual. Interessante. E o esforço físico, ele pode atrapalhar o exame? Este é um grande problema que nós estamos vivendo hoje. Todas as pessoas estão se cuidando, correndo, fazendo academia, e não temos a recomendação de que as pessoas façam isso no dia do exame. Então é importante que a pessoa não vá para uma academia, não corra no dia que ele vai fazer o exame, porque pode haver diminuição da glicose, aumento da creatina fosfoquinase. Então, alguns exames alteram de sobremaneira com a atividade física. Esperamos que tenham gostado do nosso vídeo. Caso tenha ficado mais alguma dúvida, o Dr. Davi Bichara está disponível para responder as dúvidas através das nossas redes sociais. E em breve voltaremos com mais conteúdo para vocês.